A família do nosso homenageado, do nosso saudoso Donizete Pimenta Pessoa, eu quero dar um forte abraço a todos vocês, dizer que o Donizete foi uma pessoa muito importante para esse bairro, para a nossa cidade, para a nossa comunidade e para mim. Foi um amigo, conheci o Donizete há muitos anos, em um período de eleição. Eu disputei uma eleição para deputado em 2006, conheci uma turma especial que era do Grupo Vida, e ele era um dos líderes, e a partir de então se tornou um amigo. Uma outra coisa que eu quero deixar registrado aqui é que teve uma forte chuva aqui antes do evento, né? A gente não estava aqui. O Leandro me ligou todo preocupado, falou: André, está chovendo muito aqui. E eu respondi para mim mesmo: eu tenho certeza que o Donizete já está resolvendo isso com São Pedro. Não vai chover na hora do evento. Falei para ele: pode ficar tranquilo que na hora do evento não vai chover. Porque aqui é trabalho. Obrigado pela confiança, obrigado pelo carinho. Donizete, onde estiver, receba essa homenagem com todo o nosso carinho, todo o nosso coração. Obrigado.